Meus consagrados, minhas consagradas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou jogar um game aí relacionado, obviamente, ao nosso rato da Disney favorito aí, que adora aquela grana lá dos live action, dos filmes que ele tem lançado. É só live action bosta, atrás de live action bosta, mas mesmo assim, a gente continua amando esse rato maldito aqui, não é mesmo? Pois bem, galera, recentemente eu recebi aqui no e-mail do canal um e-mail aí de um indivíduo chamado Star Black Productions, tá? Inclusive, eu entendi a referência do nome. E ele me informou que ele havia desenvolvido um game aqui que seria basicamente uma sequência espiritual, digamos assim, né? A um jogo chamado Happy Mouse, que a gente jogou aqui no canal já faz um bom tempo, também conhecido como Suicide Mouse. Basicamente, pra quem não conhece Suicide Mouse aí, é uma das creepypastas mais antigas e mais famosas aí. Inclusive, foi uma das primeiras que eu tive conhecimento, não tenho certeza se essa foi a primeira ou se a primeira foi a do Majora's Mask, mas enfim, essa foi uma das primeiras creepypastas que eu tive conhecimento, e é basicamente sobre um episódio perdido aí do nosso rato maldito favorito, onde ele supostamente anda numa estrada, aí depois ele pega e comete suicídio. E basicamente ele mandou o link deste game aqui e falou que combinaria bastante aqui com o clima do canal, e eu espero que seja o caso, não é mesmo? Então, sem mais delongas, bora ver do que se trata. Pera aí, eu acabei de reparar uma coisa. Tá plugado no PC errado. E eu vi porra nenhuma, velho. WTF? Tá, gente, não apareceu por um milésimo de segundo. Tá, ok. Pera aí, as informações estão muito rápidas pra mim, calma. É, basicamente deu um aviso de que tem som alto. Esse jogo não é um jogo oficial do Mickey e não deve ser vendido, obviamente, né? WTF? Filho de um corno. Filho de um corno marmelado cheio de pênis, velho. Tá, tem um vídeo de alguém. Imagino que seja um youtuber, né? Que esteja colocando uma fita. Caralho, que retrô. Olha essa TV, mano. TV de 1902, tá ligado? TV viajando no tempo pros mundos atuais, velho. Cara, quem que é esse Five Sakelis aí? Ele deve ter cinco pênis, pelo nome. Five Sakelis, ele tem cinco sacos, tá ligado? Esse é o meu. Foda-se. Tô sem criatividade. Essa música, velho! Inspirado pelo Happy Mouse Game. Cara, essa música... Eu posso estar ficando louco no que eu vou falar, mas não é a música do jogo do Tiny Toons de Super Nintendo? Ou de algum jogo do... De algum jogo do Mickey pode ser também, mas eu acho que é a música de algum Tiny Toons, tá ligado? Tá, ok, agora tem a tela de título aqui. Ó, Bipolar Mouse estar em Mickey. Ou seja, é um rato bipolar, é um rato que... Uma hora ele tá feliz, outra hora tá... É daí que vem o meme, entendeu? Happy Mouse, basicamente é um jogo onde o Mickey tá triste e feliz, você tem que manter as oscilações de felicidade, né? Cara, eu adorei essa trilha de título, por mais que esteja bem, digamos assim, os gráficos estejam simplistas, né? Achei bem retrô ela, parece aquele jogo do Super Nintendo da Capcom antigos, tá ligado? Especialmente o Mickey girando, né? Bom, vamos ver então. Screen não precisa, essa para sair. Tá, eu acho que entendi o que aconteceu. Basicamente a cutscene tava passando e a tela de título tava no fundo, tá ligado? Mas enfim. Ok, vamos começar então o start game. Foda-se, manobra. Tá, começou? Beleza. Pera aí, deixa eu pegar os... Tá, ok. Barra de espaço pula. A gente tem supostamente entrevista. Estamos jogando com o Mickey Rato. Com o rato do satanás. Com o rato da carteira cheia, tá ligado? E... Ih, caralho, é o mesmo meme. Tá, a gente tem 3 vidas. E tem uma paradinha ali em cima que tá, tipo, fazendo um L, tá ligado? Que porra é essa aqui? Puta que pariu. Ah, cara, eu peguei remédio. Peguei remédio, peguei dorgas, velho. Eu peguei metafeta... Mina. Tá. Tá, essa foi uma fase? Ok, isso foi fácil. Porra, essa tem um piano aqui? Eita porra! Nossa, eu tomei um puta hit, velho. Pera aí. Toma cuidado com a mesa de piquenique, porque piquenique mata. Que porra é essa? Caralho. Tá, vocês viram que apareceu um logo do Mickey por um milésimo de segundo, tá ligado? Nossa, as cordinhas. Puta que pariu. Esse berro, velho. What the fuck is this berro, man? Tá, por enquanto ele tem a mesma pegada realmente do Happy Mouse. Só que a diferença é que aqui são fases, né? O Happy Mouse normalmente é só uma fase. Tem que tomar cuidado com os obstáculos. Tá, aqui tem esses obstáculos que seriam cordas. E... Só passar por cima, ok? Caralho. Nossa, tem remédio. Tem remedinho, tem Dorgs, tem metafeta. Ai, Dorflex! Eita porra, nossa senhora.
tô tomando no cu, mas tá valendo. Bom, até agora eu tô curtindo o jogo. Os gráficos são bonitinhos, tá ligado? E só que o rato não tá muito feliz, pelo visto, né? Ele tá meio... Ai, caralho, tô uma puta batida aqui, né? Tá, por enquanto tá safe, tá ligado? Eu acho que esse não vai ser um jogo que vai dar, tipo, jumpscare, essas porra. Eu tô com zero vida. Puta, agora que eu vi que eu tô com zero vida, peraí. Passei mais uma fase, ok. Perfeito. Vamos lá, terceira fase, galera. Platform Master aqui, ó. Eu vou sempre pular porque vai que... Isso, tá vendo? Já aprendi o meme desse jogo. Você tem que sempre pular porque sempre vai vir um testículo. Ah, porra, what the fuck? O que o hidrante tá mijando em mim, velho? What the fuck? Nossa, o hidrante tá me... Ai, fodeu. Cai do buraco. Isso, por favor, obrigado. Nossa, o hidrante caiu no buraco, GG. Ah, vai dar merda isso aqui, né? Vai dar muita merda. É, realmente tem um tempo, tá ligado? É igual Happy Mouse, você precisa rushar, porque senão você tá fudido. Passei, mais uma. Ok, tô indo bem. Fez um L de loser. Tá, vamos lá. Nossa! Peraí, pega o remedinho. Pula da corda de suicídio, né? Porque... Ai, suicídio rato! Nossa, tudo fudido. Cara, olha o sorrisão, velho. Olha o big smile na cara, velho. É, pelo menos ele não tá tão triste assim, né? Ele tá feliz, ó. Ele tá feliz que vai morrer! Pera. Beleza, recuperei o... Ai, filho de um corno sem dente. Ah, pelo menos ele fica rápido, né? Pelo menos ele fica rápido, isso ajuda. Ai, caralho! No... Cacete, tô vendo. Sonhos viram... Nossa, que pesada essa porra, velho. Fez cosplay de Sayori completo agora, tá ligado? Cheio dos remédios na mesa. Cara, a crítica social desses jogos aqui é muito boa, tá ligado? Tô falando especificamente também do primeiro Happy Mouse, tá ligado? As críticas sociais são muito boas, cara. Tá, então a gente acabou meio que voltando tudo. Será que esse jogo é muito longo? Porque assim, a gente é a primeira pessoa a jogar esse game, tá ligado? Eu tô estreando ele aqui no canal e no mundo, basicamente. Mas por enquanto... É, eu matei a mesa. Eu matei a mesa e me matei no processo, beleza. Nossa senhora, que porra de barulho foi esse, velho? Eu gostei da pegada, realmente é uma porra de um Happy Mouse 2, velho. A diferença é que agora ele não tá tão happy, né? Ai, agora ele tá happy pra caralho. Agora ele tá em êxtase. Por que que ele fica lento quando ele tá... Caralho, por que que ele fica lento quando ele tá feliz, tá ligado? Isso não faz muito sentido, velho. Quando você tá feliz, normalmente você fica elétrico. Você quer transar cada canto no seu tubinho. Tô brincando que não é isso não, velho. Quando você tá... Ah, você tá feliz, você costuma ficar elétrico, né, na real. Passa do hidrante, porque esse hidrante ele sempre come meu cu. De lado! Mano, o hidrante ele não para de vir, tá ligado? Nossa, apareceu Hello na mesa. Olá pra você também, seu corno. Olá! Olá! Primeira vez no canal. Vamos, agora que a gente já pegou uma vez, só eu não morrer. O problema é que assim, tem uns inimigos que são meio traiçoeiros, tá ligado? Tipo assim, o hidrante ok, ele eu vacilei aqui, mas tipo, ele é meio... Ele é meio troll, mas ok, mas... Tipo esse aqui, tá ligado? Porra, é muito treta você chegar aí e fazer os esquemas exatamente como eu fiz agora. Então não foi tão treta não, foi refutado, foda-se. Aqui é melhor só ir dropando, beleza. Passar mais um. Eu não sei quantas fases tem, mas enfim, se o criador estiver vendo esse vídeo, por gentileza, comenta aqui embaixo no vídeo! Comenta aqui embaixo no vídeo que eu quero real saber quantas fases tem. Eu vou por cima, porque por cima dá bom, velho. Pelo menos aqui eu tava muito mais fudido a última vez que eu vim pra cá, tá ligado? Era? Atendi. Entendi perfeitamente isso. Pior que não dá nem pra... Ah, pulei na mesa! Não tomei hit. Eu fiquei feliz da vida aqui, ó. Ai! Isso é cornice. Isso é cornice. Isso é coisa de corno, velho. Isso é muito coisa de corno. Então, né? Eu tô... Mano, o Mickey tá caindo, tá quase igual aquele meme lá do Sweet Dreams, tá ligado? Mano, não dá tempo de você pular no bagulho e depois pular, tá ligado? Não dá tempo, velho. Ah, beleza. Menos... What? Por que eu tô com menos uma? Por que eu tô com menos uma vida? Ai, caralho. Eu vou pular em cima da mesa de novo aqui. Vamos tentar. Porque a mesa tem pernas, tá ligado? Eu tô literalmente na... Ah, eu mato o inimigo. Então deve ter dado um bug aquela hora que eu meio que pulei, tipo... Aí, ó, olha o corno de novo, olha o corno. Isso, passei. Boa. Vai por cima. Foda-se. Ah, mano! Menos uma vida!
morto-vivo aqui, literalmente. Tá, acho que a gente passou, né? Tá com cara de... Puta, não passamos ainda. Quanto mais fácil pela frente nessa porra, velho? Ai, caralho. Tá, remedinho. Remedinho porque eu tô dodói. Ah, faça isso agora. O quê? Da puta! Nossa senhora, um screamer de 15 minutos. Tem umas palavras em russo aqui. A visão do inferno traz os seus visualizadores para ele. Isso tem a ver com a creepypasta, né? Ah, oi, Mickey, tudo bom? Você tá com o olho meio furado aqui, tá com uma lente meio escura, né? Dente. Pô, você tem que escovar o dente, Mickey. Passa o antisséptico bucal na porra, velho. Tá feio pra. Acordou? Ele tava dormindo. Ah, tá suave, então. Pô, passa o antisséptico aqui, dá uma clareada nesses dentes amarelos aí, parece que passou ouro. Parece que clareou os dentes com ouro, tá ligado? E acabou? Zeramos? Zeramos! Ok, esse foi definitivo. Ah! Vamos conversar. Por que que você faz isso, hein? Por que que você faz uma porra? Caralho, nossa, é mais flexível do que eu imaginava. Ó, ele faz uns paranauê com a cabeça. Pronto. Suicide Mouse. Já era, tá feito. Muito bem, galera, esse foi Bipolar Mouse, tá? Um jogo bem curtinho, porém achei bem bacana, tirando aquele jumpscare no final que me deixou um pouco com o cu na mão e eu meti o pé aqui na mesa, mas eu gostei da ideia de você ter sido jogado pro menu e depois ter tido mais um susto pra, tipo, meio que... Oi, terminei de fuder, vou fuder mais. Aê, isso, agora sim, tá totalmente fudido, tá ligado? Mas eu curti pra caralho, eu gostei, quero ver mais, confesso, achei que tem bastante potencial. É, tirando algumas partes que foram meio trolladas, né, mas novamente o jogo é muito curto, não custa muito você praticar um pouco até zerar, tá ligado? A gente zerou bem rapidinho, infelizmente o jogo é bem curto, queria ter visto mais, mas eu considero isso aqui basicamente já como um sucessor aí espiritual do clássico Happy Mouse, tá? Então, meus parabéns aí pro responsável que desenvolveu isso, mandou pra mim, muito obrigado por me mandar este game, tá? E quando tiver mais coisa, manda pra nós aí que a gente dá uma olhada, beleza? Então é isso aí, galera, esse foi o jogo dos Mickeys da Deep Web, tá? O que você achou do jogo? Você achou interessante? Você gostou? Você curtiu tanto quanto o Happy Mouse? Lá, quem não conhece o Happy Mouse, dá uma verificada no meu canal que eu joguei faz um tempo, zerei, e é muito foda também, tá ligado? É basicamente o mesmo game que esse aqui, com algumas diferenças aqui e ali. Aquele lá é um pouco mais grotesco em certos sentidos. Mas enfim, eu gostei bastante e comentem embaixo o que vocês acharam do vídeo e do game também, tá bom? Então, não se esquece aí, aproveitando que você já está aqui presente no canal, de dar o seu sub aqui, de se inscrever no canal se você não está inscrito, que a gente traz tudo e mais um pouco sobre qualquer coisa, tá ligado? Aproveita para deixar o seu like maroto aqui no canal se você curtiu esse vídeo, tá? É o like no canal, não, o like no vídeo, vocês entenderam, mas enfim. Faça esse pós-fechamento mil vezes, mas enfim, eu sempre erro de alguma forma ou outra, tá? Verifica as minhas redes sociais aqui na descrição e a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Então, é isso, galera. Um beijo pra vocês. Falou, até mais e... Tchau!